Ó, turma, vamos pegar esse computador aqui para conserto. Bem-vindo, né, a esse vídeo aqui. E esse aqui é um computador já um pouco antigo. Eu não tenho costume de mexer com computadores, mas eu conheço computadores e eletrônica também não muda muita coisa, né? Então vamos consertar esse cara aqui. Eu acho, se não me engano, ele não tá ligando. A gente pode fazer um teste. Mas vamos dar uma olhada geral nele, né? Um computador aqui, ó, já bem antigo, da época do Windows XP. É um Pentiumzinho D. E eu não sei qual que é a velocidade dele, nada, né? Não tem muita informação. Mas vamos ver se a gente consegue olhar aqui dentro e descobrir alguma coisa. É um computador bem bonito, né? Os computadores da Dell são bem bonitos, organizados internamente. Aqui a gente vê que temos a memória. É um computador bem compacto, né? Primeira coisa que a gente tem que ver, dar uma olhada, é nos capacitores, ó. Tem capacitor aqui. Tem mais pra cá também. Aqui a gente já consegue ver alguma coisa, né? Ó. O capacitor aqui tá estufado. Quando você pega um computador assim e vê capacitores estufados, já é alívio, já é aliviante. Porque provavelmente é só o capacitor mesmo. Então a pessoa, ela usa o computador, né? Até que ele para. E se ele parar por causa de um capacitor, é só fazer a troca. Geralmente é só fazer a troca. O problema é quando não tem capacitor ruim, visivelmente, né? Às vezes pode até o capacitor estar tá ruim, mas não está visível. Mas, por exemplo, se todos os capacitores estiverem bons, às vezes queima um processador, um chip, aí uma ponte aí, alguma coisa, né? Controlador aí, e aí complica. Porque para você achar, mesmo fazer a troca, é muito complicado. Eu mesmo não faço troca de circuito integrado, não. A menos que seja desse tipo aqui assim, né? Ou então seja SMD, né? Que nesse cara aqui, ó. Seja SMD, mas dê pra VGA assim eu não faço, não. Ou que seja, mesmo que seja aquelas soldas bem pequenas, eu não lembro qual que é o nome delas agora. Então, são umas soldas bem pequenas do lado do chip, né? Mas ela é bem pequenininha. Mas tá aí. Princípio é capacitor, né? Aqui tem alguma coisa, mas tá ok. Eu vou trocar esse cara aqui. Eu vou passar um orçamento de troca de capacitor. Se for alguma outra coisa, aí a gente pesquisa, né? Mas dificilmente vai dar pra gente arrumar. Se for mais do que computador, mais do que capacitores. Os outros parece que estão bons, né? Eu costumo trocar quando eu troco um assim, os que são da mesma capacitância. Os que são iguais, né? Mesma marca, mesma capacitância. Eu costumo trocar também, porque se um tá ruim, eles são feitos em lotes, né? E provavelmente eles vieram do mesmo lote, porque essas fábricas elas produzem muito, né? Então eles geralmente compram lotes. Então se um deu problema, cara, os outros já estão a caminho. Então, é interessante trocar, né? Porque se um deu problema, os outros também vão dar problema. Breve, breve, né? É a favor da manutenção, menos manutenção, né? Mas podia trocar só um e depois, sei lá, 6 meses, 1 ano, dá problema no outro, aí você troca o outro e o cara vai ganhando dinheiro, né? Mas eu acho que não é do Não, meu só pra jeito, não. gente fazer um. Até mais do que um teste antes e depois, né? Só pra gente ver qual que é a reação do computador agora. Eu liguei aqui só o computador na tomada, né? E no monitor aqui. Esse é um monitor também que eu tô arrumando. Mas vamos ver aqui, ó. Vamos ver qual que é a reação do computador. Ah, não. Vai dizer que não tá nem ligando. Não tem alguma chave geral? Ah, tem sim. Já vi. Aqui, ó. É, mas não deu nem assim, não.
Vamos ver, hein? Segurar aqui a chave. Tá não. Será que ele tem uma outra chave geral? Às vezes tem algumas fontes que tem uma chave geral, né? Vamos ver. Não, tem não. Tem não. Aqui é um parafuso. Então não tá nem ligando. 115. É mais do que um capacitor, a gente tem que dar uma olhada nisso antes. Pode ser que a fonte não tá funcionando, né? Agora, se a fonte estiver ruim, a esse ponto de não ligar nada, vamos ter que dar uma checada o que que tá acontecendo, né? Ai, a fonte não funciona. Fiz a ligação aqui, né? Do fiozinho verde com o preto. Mas a fonte não tá funcionando, não tá dando sinal de vida, não. Essa aqui é a placa-mãe. Vamos ter que abrir a fonte e ver o que está acontecendo com ela. Dependendo do que for, eu não consigo fazer o reparo, não. Se for algum semicondutor aí, essas fontes aqui, elas usam alguns semicondutores um pouco mais específicos, né? Eu não tenho sucata delas. Bom, vamos ver, né? Vamos abrir primeiro, vamos ver se a gente consegue identificar alguma coisa logo de cara, algum fusível, alguma coisa. Que externamente, eu não achei nada, não. Nada, Vamos ver, algumas né? coisas vão fazendo sentido conforme você vai mexendo nos equipamentos, né? Bom, primeiro tava faltando o flat cable aqui. Acho que dá pra ver aí nas filmagens, né? E alguém já tentou tirar esse drive aqui, ó, pra tentar tirar a fonte. Então já perceberam. Alguém já percebeu alguma época passada aí que essa fonte tava Pois ruim. é, após explodir a fonte, simplesmente tive que desmontar tudo. Trabalheira. Eu cheguei medindo a conclusão que esse capacitor estava em curto, né? Então o que eu fiz? Tirei ele daqui e não, ele não estava em curto. O curto estava na placa ainda. Olha só quem era o culpado. Fala se ele explodiu ou não. Isso aqui é um varistorzinho que fica em paralelo com o capacitor. Tem um outro aqui, ó. Ele ficou em paralelo aqui com o capacitor de. Capacitor dobrador de tensão. E ele simplesmente estourou. Deu algum pico de tensão aí, ele estourou, ó. Tava em curto. Bom, tirando ele, né? Saiu o curto, já verifiquei. Ele simplesmente. Sobrou nada dele, né? Bom, tirando ele aí da placa, ele saiu o curto. Agora a gente vai ter que colocar outro, vai ter que arranjar um outro aí, colocar. E porque ele é importante, né? A gente pode ver que ele cumpriu sua função aqui. Ele é importante, ele até funciona sem, mas nesse caso aqui. Posso até fazer um teste pra ver se não tem um outro problema, né? Mas a questão é que vamos ter que arranjar um cara desse aí. Bom. Pelo menos arranjamos o defeito, né? Descobrimos pelo menos um deles. Vou fazer assim, vou fazer um teste só com sem ele. Vamos ver que se vai ter alguma outra coisa aí pela frente, né? Opa, depois de um tempo aqui mexendo, ó. Finalmente. Tinha algumas soldas frias também, não tava deixando ela ter sinal de Power God, né? De Power God não, de Power. Power OS, né? O fiozinho verde. Eu ainda não troquei, tá? O varistor aí, eu vou ter que comprar ele ainda, não consegui achar por aqui. Mas só pra gente testar, ó, a tensão de 12 tá 12,2. E a tensão de 5, 5,2. Essa diferencinha é da fonte mesmo, que não é precisa. Não tem o que fazer. Ó, de 3,3 ela tá dando 3,4. Tá na faixa, né? Aqui no conector da. Também, ó, 3,2. Menos 12.
Aqui é de 5. Certinho. Mas tá aí, ainda vou refazer um pouco, né? Eu tô só com o fusível aqui, tenho que comprar também outro fusível pra ele, que é esse, tava queimado. Tá aqui, ó. Aqui, ó. Fusível queimou, né? Geralmente quando queima o varistor, ele queima o fusível também, né? Bom, instalei aí previamente a fonte, né? Só liguei aqui a placa-mãe. E o resultado foi esse aqui, ó. Luzinha laranja intermitente. Não liga, né? Pelo que eu pesquisei, isso aqui é falha de hardware, mas não é nada muito específico. Então eu acredito que seja relativo aí ao problema na placa-mãe. Talvez o capacitor. De repente, só esse capacitor pode ser já suficiente para dá um problema aí de não ligar nada. Lembra que esse botão aqui também não faz diferença nenhuma. E nem liga também. Pode colocar esse aqui, ó. Então vamos ter que mexer na placa-mãe. Tomara que dê certo, né? Tomara que dê certo. Aí, ó. Problema, né? Chegamos tão longe pra morrer na praia. Ó, troquei o capacitor, agora tô ligando o LED. Ele tá voando aqui porque é um capacitor de teste, né? O velho tá aqui. Agora, ó, não acende mais o LED aqui, ó, fica piscando, mas também não liga. Muito provavelmente o chip de rede tá queimado, olha. Tá quente pra caramba. Não tá nem funcionando, ele tá quente pra caramba. Até dá pra manter o dedo em cima, mas tá muito quente, principalmente pra um chip que tá desligado. Queimou. O pior é que não tem nem como tirar daí, porque ele é BGA. Não vai nem ter como eu tirar daqui, não. Que saco, hein? Que saco, que saco. Infelizmente não vai dar pra. Não vai dar pra eu continuar aqui, não. Tem que informar o dono, né? E ver o que ele vai fazer aí. Ver o que ele vai fazer. Vai ter que levar o computador, né? Talvez devolver aí pra quem vendeu pra ele. Enfim, não sei, né? Eu vou ver que eu vou pensar ainda esse computador que eu vou fazer. Vou entrar em contato com o cliente, vou ver que ele vai. Qual vai ser a decisão dele também. Além disso, eu já vou incluir no mesmo vídeo, tem essa fonte também. A pessoa que me passou aqui, ela pediu para trocar o capacitor de saída. Acho que é do saída. Porque eles estão estufados, né? Então a gente precisa fazer a troca. Mesmo que funcione, computadores são bem sensíveis, né? Então qualquer variação de algum ripo, alguma coisa assim, ele vai dar problema. Então é interessante trocar. Então vou fazer isso aí, vou fazer a troca Bom, desses caras galerinha, aqui. aqui ó, Trocado então os capacitores. Eu troquei o estufado, que é um de 1000 por 10 volts. Da Coxim. Eita! Bom, então, turma, eu troquei o capacitor estufado, né? Daquele da. Esse aqui, né? Coxim de 1000 por 10 volts. E também já aproveitei e troquei esse outro, que é igual. Que também é coxim de 1000 por 10 volts. Que é como eu já até falei, né? Eles vêm de mesmo lote. Muito provavelmente vêm do mesmo lote, né? Que esses aparelhos são feitos em séries, eles devem comprar lotes inteiros, né? Então, se um já tá ruim, o outro já tá ali, né? Próximo para morrer também. Então a gente já faz preventivamente uma manutenção aí, né? Os outros eu verifiquei, eles estão em bom estado, não há necessidade de trocar, não. É, inclusive são de outras marcas, né? E vamos fazer um teste aqui então na fonte, ó. Ela ligou aqui a ventoinha.
Vamos medir aqui então. Aqui 12 volts, o que é o amarelinho. 11,8. Bateria está um pouquinho baixa, não tem, não vai ser nenhuma crise. O roxinho é 5 volts, né? Eu acho que, se eu não me engano. Não, não vou falar que eu posso falar besteira aqui. Vamos testar aqui o vermelhinho, que é 5 volts. Esse eu sei de cabeça. Tá 5,2, tá ok. O laranja, se eu não me engano, é 3v3, né? Esse laranjinho aqui é isso aí. 3v3, Eu isso dei aí. uma checada geral aqui na fonte, não tem nenhum outro capacitor ruim. A fonte está funcionando normal, a gente liga, pluga aqui, ela liga, né? Tá aí. Fontezinha bem simples, né? Ela não tem filtro de entrada aqui, ó, o filtro indutivo. Não tem. O que é ruim, né? É uma fonte de baixo custo. Esse filtro indutivo, ele evita que entre interferência na fonte, né, de alta frequência, e também evita que saia da fonte, né? Então, aí vem aquelas notícias, né, que aparelho derruba a internet, essas coisas, porque falta filtro, emite muita. Mas enfim, não é o caso aqui, né? Televisão também tem esse filtro indutivo aqui. Algumas não. E elas funcionam normal. É interessante que se tenha, né? Mostra um esmero com o projeto e tal. Mas aqui ela vai funcionar também, não vai ter problema. Nesse quesito não vai ter problema, não. Mas tá aí, né? Vou fechar essa daqui. A fonte do Dell. Eu já vou até finalizar essa. Eu acho que esse vídeo aqui, tá? A fonte do Dell. Eu já falei com o proprietário, ele não vai querer seguir adiante com essa fonte aqui, não, porque ele vai. Esse computador aqui não vai. Vai ser descartado, né? A placa-mãe, ela tá com o chip. Ela tá com esse chip aqui, ó. Zoado, né? Ruim, que é o de. É o de rede. Deixa eu ver se eu consigo pegar ele aqui pra vocês verem. Olha lá. E ele é só o da BGA. Ele é só o da BGA. Então eu não tenho como fazer esse serviço. Não tenho como retirá-lo daqui. Precisaria levar numa assistência que tenha, né, o equipamento. A gente não vai retirar isso aqui com churrasqueira, porque vai detonar a placa e ela vai continuar ruim, estragada, né? Não adianta ser. Vai só estragar mais. Também não. Tem pessoal que tira aí com. Essa bobeada, deve ter gente que tira com talhadeira, viu? Mas enfim, mesmo que seja uma placa de descarte, não vai. Eu não vou fazer esse tipo de serviço, não. Mas enfim, né? Aí o proprietário, ele vai ver aí o que que ele vai fazer com esse computador, mas ele desistiu de fazer o reparo nele. Eu vou devolver o capacitor estufadinho para ela, porque já que a placa não vai ter prosseguimento, né, no conserto, então eu vou remover esse cara aqui. E vou colocar o que tava nele aí mesmo. Tá? Tá bom, turma? Então, infelizmente isso aqui não deu problema, não deu conserto. A fonte a gente conseguiu. A fonte dele, né? Essa aqui mesmo. A gente conseguiu ter evoluções, a gente viu, né? Que tá o varistor queimado. O que acontece? O varistor, ele. Só pra gente, né, dar uma explicação um pouquinho mais profunda, um pouquinho só também, né? O varistor, ele fica na linha de alimentação, entre o terra e a alimentação. E ele tem uma tensão limite. Passou dessa tensão, ele entra em curto. Então, o que acontece? Esse varistor aqui é de 150 volts. No capacitor dele, ele fica em paralelo com o capacitor, ele pode chegar até 150 volts. Então, aconteceu, deu algum surto de tensão na fonte, pela alimentação. Ou então pode ser, de repente, até que colocaram ela numa tensão maior,
colocaram 110 e ajustaram para 110 e colocaram uma 220. É, então puseram em 220, pode ser que puseram em 220. E aí a tensão no capacitor ele foi subindo, né? O capacitor está descarregado, zero, 100 volts, 150. Quando chegou lá, passou dos 150, o varistor entrou em curto. A tensão caiu, claro, né? Protegendo o circuito contra a sobretensão. Só que como ele está em curto, a corrente subiu. Subindo a corrente, ele queimou o fusível. Então, quer dizer, ele não, o varistor não deixou você alimentar o circuito tanto da fonte quanto do computador com uma tensão muito elevada e ao mesmo tempo ele queimou o fusível, ele desarmou, quer dizer, ele, vamos dizer assim, ele desarmou a fonte, né? Então, é uma forma bem interessante sim com varistores de se proteger contra a sobretensão, porque se você só tiver o fusível, ele é muito lento, né? Então, ele é muito lento e ele só vai queimar, o fusível só vai queimar quando queimar alguma coisa do equipamento. Porque se você não tem o varistor lá para queimar e para se sacrificar, vamos dizer assim, para o circuito, né? Então, o fusível só vai queimar quando a corrente subir. A corrente só vai subir quando alguma parte do seu equipamento queimar. Então é interessante você ter um varistor porque ele se sacrifica pelo algum outro componente aí da fonte que queimaria se ele não estivesse presente, né? Se o varistor não estivesse presente. Então realmente o projeto dessa fonte aqui é muito legal, muito bom mesmo. Mas infelizmente tá aí, né? Ela até pode voltar a funcionar, ela tá legal. Ela vai ficar sem o varistor, já avisei o proprietário, né? E eu vou colocar de volta o fusívelzinho queimado. E, né, manter ele aí no circuito, mas infelizmente não vai ter jeito não. Tá aí, infelizmente, né, plaquinha não deu jeito. Mas ficamos por aqui, tá? Vão deixando aí nos seus comentários, aí um vídeo um pouco diferente, eu acho legal. Eu gosto muito dessa área de informática, é uma área que eu gostaria de entrar, mas é uma área um pouco difícil, até mesmo porque você vê, né, que pra você entrar legal nessa área, você tem que ter uma máquina de solda aí desse tipo aqui de componente. Senão você vai ficar dependendo eternamente de outras assistências, né? Então, mas enfim, dá pra gente, mesmo assim, ainda dá pra gente fazer algumas verificações mínimas, né? Que nem capacitores, por exemplo. Mas tá aí, vão deixando aí nos comentários o que vocês acharam desse reparo aí. A gente viu aí o questão da fonte, acho que foi interessante. Eu vou responder nos comentários conforme for tendo tempo aí, o YouTube vai me avisando, tá bom, turma? Então, valeu, muito obrigado e até um próximo vídeo.